Fala galera, bem-vindo ao canal Player XP. Bom pessoal, no vídeo de hoje vou ensinar aqui a vocês a como abrir na floresta, ok? Onde temos o Pekka Punch aqui no mapa Death of the Night. Só peço galera que é muito fácil, só peço que você preste atenção em todos os detalhes que eu vou dar, beleza? Primeiro temos que achar 5 cristais em algumas jarras. As jarras que vão estar com cristais vão sair uma fumaça aí da coloração. O cristal azul fica aqui na adega, pode estar dentro desse jarro aqui, galera. Como não está, vou quebrá-lo, ok? Seguindo aqui atrás, pode estar aqui atrás também. Beleza? Aqui bem dentro deste jarro. Você vai quebrar aqui e você vai ver que tem um cristal azul. O próximo cristal que a gente vai ter que achar é o roxo, que vai estar aqui, galera, na suíte principal. Beleza? Pode estar aqui dentro deste jarro de barro. Deixa aqui em frente à cama. Ou se não tiver nenhum desses dois, pode estar aqui logo em cima dessa mesinha. Beleza? Que é o nosso cristal roxo. O próximo cristal que fica na biblioteca é o cristal verde. Ok? O cristal verde pode estar logo aqui embaixo, ok? Aqui bem neste cantinho. Caso não tiver aí, vai estar bem aqui em cima dessa mesa principal. Se não tiver, a galera vai estar aqui em cima, beleza? Bom, agora a gente tem que alimentar esses cristais aí com 4 zumbis cada cristais, beleza? Bom, galera, cada cristal vai te dar um desafio, beleza? Eu vou te dar aqui todas as possibilidades que cada cristal pode dar, cada desafio para você, ó. No total são 6 desafios que eles podem dar para vocês, beleza? Mas como são 3 cristais, são 3 desafios. O primeiro desafio que pode aparecer, galera, é você vai ter que prestar bem atenção onde vai aparecer. Se apareceu, galera, um perk, o que você tem que fazer? Você tem que procurar o perk que apareceu, ok? No meu caso aqui, no azul, apareceu o perk de Zeus. O perk de Zeus, galera, na minha gameplay está bem aqui, ok? Quando eu chegar perto desse perk, você vai ver que a minha tela vai mudar e vai começar a aparecer muitos vampiros. O que você precisa fazer? Agora, simplesmente você fica matando os vampiros aí até sobrar o último, beleza? Os vampiros e também os zumbis de round normal, beleza? Então, tem pelo menos uma arma boa para você conseguir matar todos. No último zumbi, você vai perceber que vai dropar um diapasão. O que você vai ter que fazer? Agora, você vai ter que pegar esse diapasão, beleza? Agora então, pro próximo cristal, você vai lá, ativa o cristal, você vai aparecer uma imagem. Se aparecer a do relógio, pessoal, você vai ter que procurar 3 relógios no mapa, ok? No meu caso, pessoal, apareceu o relógio dos principais, mas pode aparecer 3 relógios. O primeiro relógio pode estar aqui na sala de jantar, pode ser esse relógio aqui, ok? Se não for da sala de jantar, vai estar nesse colado na parede, onde tem aqui a nossa mesa de bilhar, vai ser esse relógio aqui. Ok, caso não for esse relógio na minha gameplay, no caso foi o meu, ok, vai ser aqui embaixo no saguão principal, ok? O que você precisa fazer? Aperta quadrado e você vai ver que vai dropar um círculo aí no chão, contando as horas. Já começava a vir vários zumbis aí, galera, com fumaças azuis. Simplesmente você precisa matar eles até acabar, beleza? Simplesmente isso. Acabando, você vai ver que vai dropar um diapasão, simplesmente você coletar. Agora, galera, o próximo desafio que pode aparecer para você é o desafio aqui da pintura. No meu caso, apareceu a pintura aqui do homem com a mulher com um velhinho. Essa pintura fica aqui logo na parte esquerda do spawn, ok? Só você apertar aqui quadrado e agora vai dropar aqui, galera, um fantasma. Só você seguir esse fantasma até ele chegar no último ponto aí, galera, para onde ele for. Simplesmente segue o fantasma, pessoal. O fantasma ele vai vir aqui, no caso da pintura, para essa cruz aqui que vai dropar outro diapasão, beleza? Bom, pessoal, agora outro desafio que pode aparecer para você vai ser o desafio aqui da carta do testamento, ok? O testamento vai estar aqui na biblioteca, dentro dessa caixinha aqui no segundo andar. Você vai pegar esse testamento, ok? E vai dropar aqui um fantasma. Simplesmente você fazer a mesma coisa, só seguir o fantasma para onde ela vai, beleza? Não se preocupa com nada. Aí, nesse fantasma, ela vai vir aqui para um cofre, ok? O cofre vai se abrir e vai dropar o seu diapasão, beleza? Se não aparecer esse desafio, galera, tem outro desafio que pode aparecer para você, que é o desafio pessoal da corda. A corda você vai encontrar logo aqui na adega, em cima da cadeira, onde tem essa mesa, beleza? Vai dropar um fantasma, mas simplesmente você fazer a mesma coisa. O fantasma vai ir para um túmulo lá no cemitério, galera. Agora é só você seguir ele, ok? Desculpa, esse fantasma aqui não vai para o túmulo, ele vai aqui para mesa de jantar, onde você vai pegar o diapasão. Agora o desafio que pode aparecer é da boneca. A boneca é só você apertar quadrado na boneca, ok? Vai aparecer um fantasma. Agora só simplesmente você seguir o fantasma novamente. Vai aparecer aqui e pega o seu diapasão, beleza? Bom, agora fazendo tudo isso, agora você pode liberar, pessoal, aqui a floresta, ok? Se você apertar quadrado aí na floresta, algumas vezes que ela vai liberar aqui pra você. Quando você entrar, galera, vai aparecer aí o seu primeiro boss, ok? Que vai ser aí, digamos, o seu panzerzinho, né? Do mapa, que é o lobisomem, ok? E aqui no final é onde você encontra o seu Pekka Punch, beleza? Bom, pessoal, se você gostou do vídeo, deixe seu like, seu favorito, ok? Lembrando, pessoal,
que são 6 desafios, mas na partida pode aparecer aleatoriamente somente 3, ok? Ou um desafio para cada cristal, ok? Se você não entender alguma coisa, galera, volta o vídeo aí e analisa muito bem aí cada desafio para cada cristal, beleza? Bom, pessoal, se você gostou do vídeo, deixa seu like, seu favorito. Não deixe de deixar aqui nos comentários o que você achou nesse vídeo, alguma coisa que eu falei de errado, alguma coisa que eu posso melhorar. Deixa aqui nos comentários, ok? Para estar adicionando aqui, ok? Talvez em outro vídeo ou na descrição, beleza? Bom, pessoal, se inscreve aí aqui no canal que já já vai sair os próximos tutoriais aqui do mapa Death of the Night, beleza? Bom, pessoal, ficando por aqui, um forte abraço e até o próximo vídeo.